chiclete sabor bacon? Não! Já existe! Jamais! Por que você tá tão animada? Primeiro, você jura que não vai contar pra ninguém? Eu juro. Não, só vale com juramento. Tá bom, vai. Eu juro! Tá bom, agora me conta. Eu mudei essa nota no tablet da escola. Mudou minha nota no tablet? Por que você fez isso? Pra ficar com média A, como você merece. Mudou meu B+. Eu mudei pra A+. Eu mudei dois Ds, meus pra Bs. E ainda mexi numa nota do Fred. Por quê? Devo 40 pratos pra ele, agora já tá pago. Sam. Que foi? Você merecia uma média A. Mas não desse jeito, eu vou falar com o diretor. Não pode! Você prometeu de tornozelo que não ia contar pra ninguém. Então deixa pelo menos eu falar com o Fred. Não, você conhece muito bem ele. Você sabe que ele vai contar. Eu faço ele jurar. Kylie, volta aqui!